Moradores da região do Triângulo Mineiro, em Minas Gerais, relataram nesta sexta-feira, dia 14 de janeiro. A queda de um meteoro na região durante a noite, não houveram indicações de danos provocados pela queda do meteoro. Por favor, não se esqueçam de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para não perder nada de novo, e nos ajudar muito com o crescimento do canal. Muito obrigado!